Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Laís e hoje eu vim contar a história O Mundinho de Boas Atitudes. Vamos ouvir? Olá, querido amiguinho, sou o Mundinho, muito prazer em conhecê-lo. Venha comigo, pois vou mostrar a você porque sou um planeta especial. Nas minhas terras e águas habitam seres bem diferentes. Uma enorme variedade de animais, plantas e árvores de todos os jeitos. E será que tem a mais nesse planetinha? Muitos homenzinhos. Apesar das nossas diferenças, todos nós queremos a mesma coisa: viver felizes e com saúde. Por isso, juntos decidimos que, em primeiro lugar, devemos nos respeitar. Você deve estar curioso para saber como vivemos por aqui. Na verdade, é bem simples. O segredo é viver em paz. Para isso, todos os dias nos esforçamos para cumprir com certas atitudes. Os homenzinhos escreveram essas atitudes para que ninguém se esqueça delas. É a nossa Carta das Boas Atitudes. Nela está escrito tudo o que podemos e devemos fazer para que o respeito sempre exista entre nós. Carta das Boas Atitudes do Mundinho. Dizer obrigada quando aceitar ou recusar algo. Parabéns! Obrigada! Dizer por favor para tudo que for pedir. Por favor, um pão de queijo. Pedir desculpas quando algum descuido acontecer. Oh, não! Desculpe-me! Pedir licença para entrar na sala de aula quando chegar atrasado. Com licença, professora. Sempre cumprimentar as pessoas. Bom dia, bom dia. Respeitar as pessoas idosas e ajudá-la. Vovó, aceita uma limonada? Cuidar da higiene pessoal, escovar os dentes, tomar banho, lavar as mãos e o rosto. Isso é muito importante para a nossa saúde. Mastigar sem fazer barulho e não falar de boca cheia. Não falar palavrão e nunca mentir. Cuidar bem do ambiente em que vivemos com carinho e respeito. Querido amiguinho, esta carta apresenta atitudes importantes que fazem toda a diferença para a nossa convivência. Olha o mundinho como é que ele está feliz. Em nosso mundinho, vivemos muito felizes com essas atitudes. E você? O que faz para viver feliz? Fim. E você, o que você faz para viver feliz, pessoal? Um beijo, espero que vocês tenham gostado. Até mais!